Olá, gamas, eu estou aqui para fazer mais um vídeo e hoje eu estou aqui com a minha prima. Oi, oi, galerinha! Vai lá seguir no canal dela e já vai deixando o like, se inscreva no canal, ativa as sininhas das notificações e para não perder nenhum vídeo, então solta a vinheta! Bom, galera. Estamos aqui no, sei lá como é que é o nome disto. Eu esqueço do nome. Agora temos que tocar no rosa, calma aí. Olha, eu vou me arriscar a vida. Qual é a cor? Aqui, branco. É branco? É branco. Porra, agora, será que eu vou ganhar? Estou muito ansiosa para saber. Eu por enquanto só vou começar a fazer tal coisa. Encontrei uma roda bem grandão. Peraí, agora. Qual cor, qual cor? Branco, branco. Olha! Novo. Eu vou me arriscar a vida. Agora vamos. Não, amarelo é a minha cor preferida, gente. Isso dá para mexer. Só agora que sabes. Será que eu vou ganhar? Ou será que não? Não. Agora qual cor? Você está vendo aqui se brilha fazendo isto? Quase, gente, quase. Agora qual cor? Amarelo. Eu vou dar uma chapada daquelas bem fortes. Só tem eu e a menina, né? Imagina se eu ganhar. Amarelo de novo. Ui. Ali está a minha vida. Ai, quero ganhar. Quase. A menina perde. Tá bom, gente. Ela não vai perder. Gente. Preto. Mano, eu vou sair do. Aqui, assim. Entra no desenho. Gente. Agora é cor. Roxa, roxa. Ai, já. Já tô na. Eu tô aqui com a menina. Preto, preto, preto. Ah, encontrei. Também. Fui por pouco, só tinha dois. Tudo bem poucos presos. Encontrei. Era o rosa claro. Fui por pouco. Branco, branco, branco. Tô aqui com o menino outra vez. Qual cor, qual cor? Azul escuro. Já tá em mim. Olha. Olha. Gente, vitória minha. Ele dá um aqui na minha cara. É, ela tá grande, tipo girafa. Também quero. Vou ter que ganhar. Gira, gira. Ganha. Olha aqui. Ganha. Não tem tempo. Ciano. Ciano. Todo mundo vai correr pra onde eu tô, meu Deus. Não, eu faço. Morreste? Treino. Agora é vermelho escuro. Ainda bem que é esse morto. O que é isso? Tá na boca. Ai, gente, gente. Vermelho, vermelho, vermelho. Vermelho. É roxo, roxo, roxo. Tá de onde, mano? No roxo. Ah, tá aqui. Vermelho. Yeah! Meu coração tá me acelerando. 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 O que eu tô falando? Branco. Ele já tá no branco mesmo. Esse menino tá mais firme aqui. Não é? Só tá aí pra cor branca. Branco. Alaranjado. Acho que é esse daqui. Yeah. É esse. Eu quero dançar. Eu quero dançar. Eu quero falar. Ah, mas. Gente, gente sem mais. Alguém me caminhou de uma vez e não era isso. Ah, olha! Yeah. Não gosto de ver. Ah, já tô. Também. Yeah. Oh, yeah. Agora, gente, qual é a cor? Escuro. Mas uma pessoa caiu. Não fui eu. Magenta, magenta. Já também. São quatro pessoas. Quatro? Yeah. Ai!
Estamos todos juntos, meu. Yeah. Agora vai. Verde, já estou no verde. Também já estava. Eu não tinha visto que eu estava. A gente tá. Ah, já tô. Olha aí o menino, como é que estamos? Qual cor? Ciano, ciano, já tô no ciano. Nem. Olha a cor do nosso animal aqui. Amarelo, não amarelo. Eu também. Magenta, magenta. Ah! Eu morri. Verde. Okay. Ah, o outro não morreu. Mas eu morri. Eu verde, verde. Morreste? Não. A menina morreu, só tem eu e o Nino. Calma, calma, amarelo, amarelo, amarelo. Rápido. Amarelo. Ai, gente, tô... meu coração tá diferente. Eu tô mais jovem. Roxo. Yes, eu ganhei! Então, gente, espero que tenham gostado. Se você gostou, deixa o like, se inscreva no canal, ativa as notificações e tchau! Yeah.